Olá a todos, meu nome é Denir Rodrigues Pereira Filho, eu sou docente do Departamento de Química da Federal de São Carlos. Eu atuo no Grupo de Análise Instrumental Aplicada, o GAIA. O GAIA é composto por três docentes: eu, a doutora Ana Rita de Araújo Nogueira, ela é pesquisadora da Embrapa Pecuária Sudeste, aqui da cidade de São Carlos. O meu colega Joaquim de Araújo Nóbrega, ele é docente aqui do Departamento de Química, e nós três atuamos em três linhas de pesquisas distintas, tais como o desenvolvimento de métodos para preparo de amostras, o desenvolvimento de métodos para determinação de elementos tóxicos e elementos essenciais, e a aplicação de ferramentas quimiométricas no desenvolvimento desses métodos. As amostras que nós trabalhamos são amostras basicamente de solos, amostras ambientais, amostras de alimentos, amostras de água, e nós atuamos no desenvolvimento de métodos para determinação de elementos tóxicos, tais como cádmio, chumbo, crômio, e também nós temos algumas linhas de pesquisa que atuam na área de especiação química. Nosso grupo, nosso laboratório de pesquisa tem atualmente dois espectrômetros de absorção atômica com chama. Nós temos um espectrofotômetro UV visível, dois ICPs, dois plasmas, um deles com massa, outro com emissão ótica. Nós temos também equipamentos de pequeno porte, tais como fornos de micro-ondas e também banhos de ultrassom, centrífugas. E atualmente o grupo conta com cerca de 20 a 25 alunos entre iniciação científica, mestrandos e doutorandos.